O movimento Equipa Vitória o Candidato José Ramos Horta considera Ramos Horta, Macbeth Hala Mudança, Bacitação Política e Representante Juventude no Estudante Rússia Município Rua, Noraió, hamutuko com o Movimento Juventude Progressista Estudantil Patriótica, Elzep, no Movimento Brigada Xanana. Nebe Hamutu a equipa ekipa Vitoria Ronde, se apoyo José Ramos Horta pa Presidente Republika periodu Rihonrua Ruanuluresin Rua, Rihonrua Ruanuluresin Hitu. Tamba Ramos Horta ma ki he kapasidadi atu influencia iha nivel nasional no internasional ho resolve problema railaran. Movimento Equipa Vitoria primeira Ronde ba candidato José Ramos Horta hato o declaración nele hu conferencia ba imprensa i he ta sábado foi na laixne. ida a confiança no responsabilidade do candidato, o toro Zé Ramosorta a tubele resolva problemas para que nele o povo possa resolver desenvolvimento, laia, economia, trabalhando mundo, de impacto que sejam agora a dar um folhencarão problemas saúde, mori moras dengue agora nos hamacas, vitime no de São 4 de abril nos agora se resolve, o se ele tenta, agora governo lá fala antes São ba, agora, tá ne? ami apela no foi sa sira hotu kata itani votu se iha valor hira ita vota ba figura nebe diak ambot hadomi nia pobu hili figura unidadi nacional nebe iha konecimentu ho hodi interpreta lei inan no lei oan sira hodi labele perjudika staduniairin ha ida ihani kompetensia

englobem o estudantes, agentes académicos, sociais, políticos, integram o teu então o mês de catá processo de ne é por enquanto eleição presidencial se acontece dia 19 de março processo nia láo né láo na fátim a me consulir na fátim comércio de hoje a declara abertamente catá oficializa a minha existência então o né catá a me ano em se prevalece to município Ame mos ia, ia posto, aldeias, contacto, e ia pontes focais e a cara municipio, posto, aldeas, contacto outona, agentes académicos, ame contacto outona, rended para unha sama que ato concilida a emoción unida, emoción unida que a nivel nacional, e a reflexión nacional e ne, a ateta barra e de ne, que ato tempo ona para atolore mudanza política, mudanza social, mudanza economía, barra e de ne, e a gente sobrevivir e falar e tener povos eusiteros, Candidato Presidente da República, Periodo Rionrua Ronuluresen rua Ruato Orionrua Ronuluresen rua Hitu, Nebe declara onaba público, MacPresidente Partido FREDLIN Francisco Guterres Luolo, José Ramos Candidato Josi CNRT, Presidente Partido Conto Armanda Berta dos Santos, Presidente Partido Democrático Mariano ASANAMI Sabino, no Candidato Independente Martinho Guzmão, Hermes Coreia Barros, Feliz Berto, Milena Pires, No Angela Freitas, Equipa Cobertura, GMN.